Deus, louvado seja o nome de Jesus Cristo. Aleluia. Quem está feliz com Jesus, diga eu. Quem está feliz com Jesus, diga misericórdia. Feliz de ter o casal aqui abençoado, né? Quando eu vi vocês, fiquei muito alegre, viu? Foi muito bom ter vocês aqui conosco hoje. Querido, olha para essa pessoa linda que está do teu lado, diga para ela assim: que bom que você veio. Não, desse jeito assim, eu não vi mais não. Desse jeito eu não vi mais não, né? Vamos lá. Que bom que você veio. Que bom que você veio. Glória a Deus. Glória a Deus. Senhor Luiz, hoje pela manhã tive a oportunidade de participar de um café de pastores, né? E é onde eu tive a oportunidade de ministrar nesse café. Olha que bênção. E para a glória de Deus, foi 2 almas pela manhã se render aos pés de Jesus. Aleluia, Jesus. Deus, Ele é maravilhoso e Ele está aqui presente para cuidar de Glória a nós. Deus. Verdade, Senhor. Queridos, eu não sei o que você precisa, eu não sei o que você almeja, mas uma coisa é certa: estenda a mãozinha assim, estenda a mão para receber. Mãos em forma de receber. Aleluia, glória a Deus. Eu quero fazer essa oração. E nessa oração nós teremos que dar seguimento à palavra de Deus. Aleluia. Senhor Jesus Cristo, ó Deus poderoso, está aqui presente o teu povo, meu Pai. Teu povo que veio com um propósito para te adorar. Jesus poderoso Deus, todo aquele que se prostra diante de ti, todo aquele que te adora, meu Deus, de forma alguma vai embora de mãos vazias. Que nessa noite o Senhor possa abençoar a cada um dos teus, abençoar a cada um dos teus filhos, Jesus, e que a tua palavra, Pai, venha fluir dentro de nós, como aqui, Senhor Jesus poderoso Deus, o levita Marcos adorou, dizendo que o Senhor está conosco, dizendo que o Senhor é contigo, dizendo que o Senhor é conosco, Pai, nesta noite. E nós tomamos posse desta palavra, porque sabemos que não estamos só no barco, porque o Senhor está conosco no barco. E a vitória é nossa em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus. Você pode aplaudir o nome de Jesus. Glória a Deus, aleluia. Abre a vossa Bíblia no livro de Mateus. Quero pegar aqui, eu estava com uma palavra para ministrar nessa noite no culto de ceia, mas aí meu tio, pastor Raimundo, né, fez uma leitura aqui. Jesus mudou totalmente o trajeto, e é Ele que manda, a glória dele, é Ele que faz, né? Mateus capítulo 24, verso de número 34 ao verso 36. Mateus capítulo 24, versículo de número 33, ou melhor dizendo, verso 34 até o verso 36. Verso 34, 35 e 36. Quem encontrou, diga eu. Quem não encontrou, diga: pastor, espera só um pouquinho. Glória a Deus, todo mundo encontrou, né? Aleluia. Vamos aqui para a palavra de Deus. Em verdade vos digo que não passará esta geração sem que todas essas coisas aconteçam. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Mas naquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos do céu, mas unicamente meu Pai. Amém? Glória a Deus. Aleluia. Pode se sentar essa Jesus. noite em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Se assente adorando o nome de Jesus. É Deus. Olha para essa pessoa linda que está do teu lado aí, querido, e diga para ela assim: por favor, meu irmão, não atrapalha eu agora não. Não, fala uma coisadinha. Não me atrapalha agora não, meu irmão. Glória a Porque Deus. agora eu vou ouvir a palavra de Deus. Aleluia, Jesus. Eu quero fazer aqui, pegar aqui o gancho da nossa irmã Vanessa, né? Que trouxe um testemunho maravilhoso aqui na frente hoje. E ela disse assim: eu tenho intimidade com meu pai. E se nós temos intimidade com o pai, que não deixa que nada quebra o seu relacionamento com o pai. Aleluia. Não deixa que nada atrapalhe o seu relacionamento com Jesus. Não deixa de forma nenhuma. Por mais difícil que seja, não deixa. Porque Deus tem uma bênção extraordinária na sua vida. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Irmãos, quando nós olhamos para esta palavra, dizendo que passará os céus, passará a terra, mas a palavra do Senhor não há de passar. Eu entendo aqui, irmão Marcos, que há uma
sobre a minha vida. Eu entendo, irmão Kleber, que quando nós entregamos a nossa vida diante de Jesus, e nós decidimos deixar Jesus guiar a nossa vida, irmã Vanessa, quando nós deixamos aqui, missionária Vanderly, Deus nos guiar, as coisas começam a mudar para a gente. Só que o fator é, pastor, eu aceitei Jesus, porém, pastor, eu estou vendo alguém dizendo que a vida muda, que agoniza a Camila. Mas por que, pastor, que eu estou passando por prova? Por que, pastor, que eu estou passando por luta? Por que, pastor, eu estou passando pelo vale? Ei, querido, eu quero dizer algo importante para você na noite de hoje. Deus não disse para você que você não passaria a prova. Deus não disse para você que você não passaria pelo vento. Mas a questão é, amado, você passa pelo vento, mas você não passa sozinho. Você passa pelo vale, mas você não passa sozinho. Você passa pela tormenta, mas você não passa sozinho. Sabe por quê? Aleluia! A parte mais dolorida, quem passa é Jesus. A parte frustrante, quem passa é Jesus. A parte que dói, quem passa é Jesus. Senhor da glória, aleluia, Deus. Sabe por que você está de pé ainda, irmã Raquel? É porque você passa pelo vale, é porque você passa a prova, mas a maior parte da tua prova, quem assume é Jesus, quem cuida é Jesus, quem protege é Jesus, quem estende a mão é Jesus. Glória, aleluia, Deus. E a palavra de Deus está passando aqui. Sabe por que esta palavra aqui? Sabe por que esta palavra, irmã Maria, está dizendo assim, olha, mas aquele dia e hora ninguém sabe. Deus, ele poderia falar para os anjos, mas ele decidiu nem isso revelar aos anjos, irmão Valmir. Nem os anjos sabem, missionária Sirlene, quando Jesus vai voltar. Sabe por quê, querido? Porque Jesus está testando a sua fé. Ele está vendo até onde você suporta. Ele está vendo até onde você aguenta. Ele está vendo até onde você vai. E quando você trupica e cai, ele estende a mão para você e te coloca de pé de novo. E vai dizendo para você, meu filho, eu te escolhi foi para vencer. Glória, aleluia, Deus. Aleluia. É Jesus. Querido, sabe, às vezes eu pergunto para Deus. E eu falo assim, Jesus, mas por que dói? Por que a gente se machuca? Por que as pessoas falam mal da gente sem nos conhecer? Porque tem pessoas que vai aí, sabe, em cachoeiras, vai aí em Matas Virgens, vai aí em tantos lugares oferecer sacrifício, sabe assim, oferecer obra de sangue, e vai até mesmo o cemitério, para destruir a sua vida sem conhecer a sua história. Porque tem pessoas, irmão Flávio, que incomodam com o seu brilho. Pastor, eu nem conheço a pessoa, eu só vi a pessoa uma vez, e a pessoa, eu ouvi dizer que a pessoa já levou meu nome, já amarrou meu nome até na boca do sapo. Sabe por que é isso? É que tem muita gente que não entende o que você passa. Tem muita gente que não conhece o que você tem. Mas uma coisa interessante eu quero dizer para você, meu amado, ainda que estão se levantando contra a sua vida, ainda que estão fazendo projetos para destruir você, ei, você não vai morrer. Você só morre, você só cai se papai deixar. Você só se frustra se papai deixar. Oh, aleluia, Jesus. Deus essa noite está abraçando alguém aqui. Oh, glória. Eu não sei como é que você está, mas uma coisa é certa: Deus está aqui. Aleluia, Deus. Eu creio, Jesus. Querido, sabe por quê? Sabe por que você está aqui nessa noite adorando a Deus? Poderia estar em casa, mas você decidiu vir adorar a Deus. Glória a Deus. Aleluia. É porque lá no céu, de repente tem anjos olhando para Deus, pastora Marilena. E os anjos estão perguntando: Deus, mas a pastora Marilena está lá cabisbaixo. A pastora Marilena, Deus, está meio com o olhar triste, Deus. E Deus lá no céu está em silêncio para os anjos. E Deus lá no céu está dizendo dentro dele: eu conheço a minha filha, e eu sei que a minha filha vai sair dessa, porque eu estou com a mão estendida sobre ela, a minha mão está encolhida, os meus ouvidos não estão tampados, e nem minha boca selada para ouvir a tua oração, teu clamor. Deus está te ouvindo. Queridos, você não nasceu para ser aqui, vamos dizer, o super-herói. Não. Você nasceu para passar afronta. Nasceu muitas vezes para passar humilhação. Mas a pior coisa e dolorido é
é você passar pelo vale sem Cristo. Porque quando você passa pelo vale sem Jesus, querido, o negócio, a carga aumenta, o negócio fica complicado. Mas quando você passa com Jesus, aleluia, Ele em todo tempo está do teu lado e Ele está dizendo: nós vamos sair dessa. Aleluia. Quantas das vezes o casal esteve aqui conosco na igreja, né? Até mesmo para viajar para Goiás, vieram aqui na igreja, vieram na igreja: pastor, ora por nós, nós estamos indo para Goiás. E nós aqui oramos por eles. E hoje o casal retorna. O casal saiu daqui de um jeito, com todo respeito, mas agora o casal volta batizado com o Espírito Santo. Agora o casal volta com intimidade com Jesus. Sabe por quê, querido? Ei, Deus conhece a tua trajetória, Deus que marca o teu trajeto, é Deus que faz, aleluia, é Deus que está no controle de tudo. E se Deus está no controle, para que temer? Para que temer se Deus está no controle? Eu imagino, a Bíblia não diz, mas eu imagino Miguel. Eu imagino Miguel olhando e Miguel dizendo assim: olha lá a vida do Mateus. Mateus está sendo caluniado, Mateus está sendo apontado, estão pisando no Mateus, e papai está no trono sentado. E de repente Miguel está olhando e dizendo assim: pai, o senhor não vai fazer nada? Olha lá! E o pai está sentado no trono. Sabe por quê, querido? Na sua vida, papai fez o começo. É Deus, aleluia, Jesus. Papai fez o meio. Do começo ao meio, os anjos viram algo acontecer. Do começo ao meio, os anjos estão vendo a frustração que você está passando. Do começo ao meio, os anjos estão vendo as tuas lágrimas quando você chora. Do começo ao meio, meu Marcos, os anjos estão contemplando as palavras de afronta, a palavra de humilhação. Estão olhando para o papai no trono e estão dizendo: pai, o seu filho não vai suportar. É, querido, mas aquele que escreveu a história, ela tem meio e ela tem fim, e o papai sabe do final. O papai sabe no final da tua trajetória, meu irmão. Alguém está dizendo: ei, eu sei que o fim dele vai ser morte, eu sei que o fim dele vai ser derrota, eu sei que o fim dele vai ser cadeia. Quantas pessoas que você conheceu, e eu também conheci, que eu dizia assim: aquele ali não vai durar muito tempo não, aquela ali não vai muito longe não. Assim falavam os anjos lá no céu, missionários dizendo assim: ei, não vai muito longe não, vai morrer ali, Raquel, não vai muito longe não. E papai do céu está sentado no trono sorrindo, e os anjos estão dizendo: a Camila, eu não entendo, aleluia, eu não entendo porque eu estou vendo a frustração, eu estou vendo que a pessoa não vai longe, eu estou vendo a queda dessa pessoa, mas o papai está sorrindo, o papai está sentado no trono. Sabe por quê, querido? A Bíblia diz que o amanhã não pertence nem a mim nem a você, mas pertence a Deus. O teu amanhã pertence a Deus, o teu amanhã pertence a Deus. Aleluia, Deus. Aí alguém vai dizer assim: mas gente do céu, eu jurava que aquela pessoa ia se perder, eu jurava que aquela pessoa ia morrer, ia acabar a história daquela pessoa. Mas a palavra de Deus está dizendo assim: passará os céus e a terra, mas a minha palavra não há de passar. Ei, querido, passará os céus e a terra, mas a minha palavra não há de passar. A pessoa pode estar caída, a pessoa pode estar frustrada, mas se a palavra chegar, se a palavra chegar, se a palavra chegar, alguma coisa acontece. Se a palavra chegar, alguma coisa acontece. Se a palavra chega, alguma coisa acontece. Se a palavra chega, alguma coisa acontece. Alguém dizia assim: pastor Jair, para você não tem mais jeito, para você acabou a vida. Mas até então
A palavra chegou. João capítulo 8, verso 32. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Ei, querido, quando você conhece a verdade, irmã Vanessa, não é mais você quem vive, mas é Cristo que vive em você. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Aleluia. Glória E naquele a Deus. momento, querido, quando alguém está dizendo nada vai acontecer, tem um louvor da Bruna Bordieri que diz bem assim, ó: quem olha para você tem que dizer, quem te viu e quem te vê, você não é o mesmo, como você mudou. Que Deus, ele entra, Deus, ele muda a história. É Deus, é verdade. Aleluia. Meu papai hoje não faz presente mais aqui, mas há uma trajetória atrás, todo mundo passava pela minha mãe e dizia: esse homem vai morrer na cachaça, esse homem vai morrer nessa vida, para esse homem não tem mais jeito, para esse homem acabou a história. Tinha anjo no céu dizendo: é papai, vai morrer, não tem mais jeito papai, a qualquer momento o anjo da morte vai buscar, porque está perdendo, está se acabando, está se destruindo. E a família dizia: para ele acabou, não tem mais jeito. Mas até então a Bíblia vai dizer que é do livro de Cantares que o seu Deus, ele vem saltando pelos montes, ele vem saltando pelos montes, ele vem saltando pelos montes, ele vem saltando pelos montes. Glória. Aleluia, Jesus. Quantos da rua olhavam para o meu pai na calçada, embriagado, e dizia assim: está vivo só pela graça, porque para ele não tem mais jeito. Aí de repente papai lá no céu se levantou do trono. Aí está lá no livro de Cantares: enquanto tudo está em silêncio, papai vem saltando pelos montes. Tudo está em silêncio, papai vem saltando pelos montes. Não tem mais jeito, papai vem saltando pelos montes. Nada vai acontecer, papai vem saltando pelos montes. Aleluia. É Deus, aleluia. Aí demora um pouquinho, o papai chega. E o papai, querido, ele não vai em casa errada. O papai sabe o seu endereço. O papai sabe onde você mora. O papai sabe onde você chora. O papai sabe. Aí papai chegou lá diante do meu pai, pegou na mão dele e disse para ele assim: papai não chama por apelido. É Deus. Papai não chama por vulgo. Papai olhou bem sério para o meu pai e não chamou de cachaceiro. É Deus. Não chamou meu pai lá para caramba, viciado, não. Papai chegou para o meu pai, pegou na mão dele e falou assim: ó, levanta-te e desce a casa do oleiro. Levanta-te e desce a casa do oleiro. Levanta-te e desce a casa do oleiro. Você chega diante de Deus todo destruído, arrebentado. Aí Jesus olha para você e fala assim: meu filho, eu estou pegando na sua mão, mas antes de te levantar, há uma necessidade de descer na casa do oleiro. É Jesus, aleluia, Deus. Aí quando desce na casa do oleiro, pastor da Paula, o Pai do Céu vai lá e começa a arrancar o quê? Começa a arrancar os carrapichos, começa a arrancar lodo, começa a arrancar sujeira. E aí papai do céu faz o que, querido? O papai do céu pega aquele barro sujo, velho, papai dá um tratamento, joga no fogo, e o papai começa a colocar na roda, e o papai começa a moldar de novo, Marcos. Aí alguém está dizendo: era um cachaceiro, papai está moldando, vai ser pregador. Era uma pessoa que tinha tudo para dar errado, papai está moldando, vai ser profeta. Era uma pessoa que não tinha nada, papai está moldando, vai ser levita. Era uma pessoa que não tinha sonhos, papai está moldando, vai ser profeta na casa do Senhor. Meu pai vai para Cosmópolis, e lá em Cosmópolis ele tem um encontro com Jesus. Glória a Deus. Saiu daqui bêbado, se arrastando. Mas agora alguém vem subir da rua, irmão Marcos. E os vizinhos estão tudo sentados na cadeira, conversando no meio da rua. Aí de repente alguém vem subir da avenida como essa daqui presente. Aí a pessoa vem de terno, a pessoa vem de gravata, e vem com uma Bíblia debaixo do braço, e os vizinhos estão sentados. Aí de repente quando ele passa, os vizinhos começam a dizer: parece com ele. Não
aqueles que mais falaram, aqueles que mais criticaram, vão ter que abrir a boca e vão ter que dizer: ali vai um santo homem de Deus, ali vai uma mulher de Deus, ali vai uma pessoa mudada, ali vai uma aleluia, o maior, aleluia, o testemunho de Jesus é conhecido, sabe por quê? É conhecido pelos milagres, sim, mas é conhecido pela transformação de vidas. As pessoas olham para alguém e dizem assim: olha, parecia com o passado, mas agora é um presente de sucesso, é um presente de vitória. Aleluia, Deus, glória. Aleluia, Jesus. Hoje de manhã, cheguei na igreja a qual fui convidado. Parei o carro, fui na igreja. Os irmãos não tinham chegado ainda. Aí demora um pouco, o pastor chegou, abriu a igreja. E tinha um jovem do outro lado da rua. Aí o jovem ele veio, olhou bem para mim e falou assim: oi pastor, tudo bem? Eu falei: tudo bem. Aí ele falou para mim assim: eu estou aqui faz horas esperando porque tem um café aí hoje. E ele com cortes na cabeça, tinha até próximo da orelha uma marca de corte. Ele olhou bem para mim e falou assim: hoje eu vim para tomar café aqui na igreja. E aí ele olhou bem para mim e falou assim: o senhor pode me dar um abraço? Eu peguei e falei: posso. Abracei aquele jovem de manhã. E ele falou assim: olha, eu venho no centro de recuperação, mas até agora nada aconteceu na minha vida. E eu fiquei sabendo do café, né? E como eu não tomei café, eu vim aqui esperar para tomar café hoje, aqui na igreja. E aí ele entrou dentro da igreja, sentou no banco e começou a assistir um culto ali. Demora um pouco, o pastor me deu a oportunidade para ministrar. E eu falei a respeito de Simão Sirineu. E eu falei assim do encontro que Simão Sirineu teve com Deus. Demora um pouco, o jovem começa a chorar sem parar. E chora daqui, chora dali, está chorando, está chorando, está chorando. O irmão vai lá perguntar para o jovem o que está acontecendo. E as lágrimas estão caindo, está caindo. Aí o irmão está chegando perto no final do culto. O pastor também falou assim: pastor, fica à vontade, pode fazer o apelo. Aí eu peguei e falei desta forma: Jesus não é mercadoria, aonde nós ficamos oferecendo como venda, não. Jesus é algo que nós aceitamos, ou melhor dizendo, é Jesus que aceita nós. É Deus, aleluia. E o apelo naquela manhã de hoje foi esse: deixa Jesus aceitar você hoje. É Deus, aleluia. Demora um pouco, o jovem se levanta. Aí o irmão perguntou: pois não? Ele falou assim: eu quero que Jesus me aceita. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Tinha uma irmã do esposo que há muito tempo vai na igreja. E o esposo é aquele camarada meio assim, meio sério, sabe, meio fechadão. E a mulher olhou para ele, demora um pouco, o homem começa a chorar. Aí a mulher: o que foi, amor? Ele falou assim: eu também quero que Jesus me aceita. Aí a mulher começou a chorar. Ei, querido, é a presença que muda, porque a palavra passarão céus e terra, mas a palavra de Deus, ela não vai passar, ela não vai passar, ela não vai passar. Eu tenho que falar que Deus está mandando, já vou estar encerrando aqui. Não estou aqui expondo a vida da irmã, mas a irmã é uma bênção. Nossa irmã Jennifer, né? Glória a Deus. Sempre vindo na igreja. Sempre vindo na igreja. Veio uma vez, gostou, né? Gostou do culto. Começou na terça-feira, a Jennifer está aqui com o namorado. Aí quando foi no culto passado agora, toda vez ela veio para a igreja, mas até então ela não tinha aceitado Jesus. E no culto aqui passado, né, na quinta-feira, demora um pouco, de ele está chorando e se acabando. Aí demora um pouco, é feito o apelo, e a pastora chega para ela e fala: pois não. Ela pega e fala assim: agora não dá mais, papai já entrou, papai já tocou, eu quero me render aos pés do papai. Querido, aleluia, glória a Deus. Glória a Deus. Glória. Aleluia, Jesus. Aí minha tia, usada por Deus, chega para ela e fala assim: olha, Deus tem algo lindo na sua vida. Glória a Deus. Irmãos, o Espírito Santo está aqui. O Espírito Santo está trabalhando aqui nessa noite. Eu quero fazer uma pergunta para você, você que está enfermo. Eu quero que você abaixe você durante um pouquinho. Eu quero fazer essa oração para você agora. E nós já iremos aqui para o ato da ceia. Mas abaixe você durante um pouquinho. Aleluia. Senhor Jesus, está aqui os seus filhos. Pai, sabemos que a prova é tão grande.
Sabemos, meu Deus, que tem vontade, que a gente quer jogar tudo para o alto. Tem vontade, Jesus, que o desânimo de vir na igreja bate forte. Tem momentos que nós estamos em casa e nós falamos para Deus: não, Deus, olha, hoje eu não vou. Porque bate aquela frieza, aquele desânimo. Mas eu quero dizer algo importante para você nessa noite, querido. Como foi marcado nos umbrais da porta com o sangue do Cordeiro. Esse sangue do Cordeiro marcou você. Esse sangue do Cordeiro marcou você. É por isso que aonde você passa, as pessoas veem fraqueza no seu olhar, veem fraqueza no seu jeito de falar. Mas quando as pessoas olham além do seu olhar de tristeza, quando as pessoas olham além do teu olhar de fraqueza, elas conseguem ver a marca do sangue carmesim. E esse sangue é um sangue vivo, é um sangue que fica como um coração pulsando, dizendo para você: ei, filho, eu estou contigo. Tu pode até querer sair, mas a minha presença, como Jesus disse ao apóstolo Paulo, a minha presença te basta. A minha graça, sois salvos pela graça, a minha graça te basta. Imagina o Espírito Santo do seu lado aí agora. Dá um abraço do Espírito Santo aí. Dá um abraço do Espírito Santo e fala para ele: que bom que você veio. Que bom que você está aqui comigo. Tem pessoas aqui que vai ter testemunho. Tem gente querendo chorar. É porque o coração está palpitando forte. Pastor, eu estou sentindo uma graça. Eu estou sentindo dentro de mim um avivamento, uma restauração. Isso é a presença de Deus. Tem gente aqui, irmãos, que não está mais na terra. Tem gente aqui que não está mais ligado nessa terra, querido. Tem gente aqui que está numa fiação tão forte com Deus, tão forte, irmão Marcos. A presença é tão forte que a pessoa está aqui no culto, mas o seu pensamento está na glória. Tem gente aqui andando de mão dada com o Espírito Santo no jardim secreto. Tem gente aqui andando em lugares que nunca pisou a planta dos pés, mas dentro de você está queimando. Tem gente desabando em lágrimas aqui, meu irmão. Não é porque o pregador é bom, não. É porque o Espírito Santo está pegando na mão de alguém aqui hoje. E o Espírito Santo está dizendo para você: eu sou contigo, filho. Eu sou contigo, eu não te deixo. Eu não te largo, eu não te abandono. Que clima é esse? Aumenta só um pouquinho o fundo para mim mesmo. Que presença é essa? Eu já estou encerrando aqui, irmãos. Mas a presença de Deus está aqui. Não dá para parar, porque o papai está curando. Não dá para parar, porque o papai está tirando a mágoa do coração. Não dá para parar, porque o papai está pegando no coração de alguém aqui hoje e está dizendo para você: ei, filho, eu estou tirando a amargura, eu estou tirando a tristeza, eu estou tirando aquela palavra que fala para você, que entrou com uma flecha, eu estou tirando hoje. Ai, caramba! Olha o clima. Eu não sei se nós estamos no Santo dos Santos, Raquel, mas eu sei que há uma Shekinah aqui. Eu sei que há uma Shekinah aqui, meu Marcos. Eu vejo aqui, eu vejo cortinas de fumaça. Eu vejo cortinas de fumaça. Eu vejo cortinas de fumaça. É a presença do Espírito Santo.
presença do Espírito Santo está aqui. É a presença do Espírito Santo que está aqui. Tem gente ali dentro que tá, sabe aquele choro que não dá para segurar? Sabe aquele choro que vem, parece um mar, parece uma onda, vem quebrando tudo. Esse choro que não é um choro comum. É choro de quem está sentindo a presença. Quero falar para o irmão Palmeira ali. O irmão Palmeira, o Espírito Santo está do seu lado aí, meu querido. Aleluia. Se você pudesse contemplar as bênçãos do Senhor para a sua vida. Oh, meu Deus. O que te sustenta de pé é a presença de Deus. E Deus pode dizer para você: filho, eu gosto de você do jeito que você é. Eu escuto as suas orações do jeito que você ora. Sentado de joelho, deitado, papai te ouve. O Espírito Santo está dizendo para você: eu te amo, filho. Jesus disse: eu vou para o Pai, mas eu vou deixar o Consolador. E o Consolador está dizendo para você: não vou vir. Eu estava lá na glória, mas eu desci na terra amando do Pai. E eu aprendi a te amar, filho. Eu aprendi a te amar, Abacarabachai. Aleluia. Eu, Raquel, o Espírito Santo está dizendo nessa noite aqui: eu desci do céu, do lugar tão bonito, aonde eu dizia: santo, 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 santo. Vim para essa terra de pecado, essa terra de tanta coisa errada, mas eu me apaixonei por você. Aleluia. O Espírito Santo está te abraçando aqui hoje, aqui, Marcos, e está dizendo para você: filho, eu sou a tua força. O Espírito Santo está dizendo: eu sou a cura que você precisa. Eu sou o alívio da sua alma. Eu sou aquele que te dá força no trabalho. Eu sou aquele que te livrei da Covid na Vasco e andei como a. Há uma presença aqui gloriosa. Querido, há uma presença aqui. Tem gente chorando forte. Tem gente desabando em lágrimas aqui. Não é porque o pastor é bom, não, Kleber. É porque a presença de Deus reina. É porque a presença de Deus está cuidando da tua casa agora, Josi. Você está aqui adorando. O Espírito Santo está dizendo: não se preocupa com os teus, porque eu cuido da tua casa. Eu cuido dos seus filhos. Eu cuido da neta. Que culto é esse, meu Deus? Que culto é esse, Jesus? Que presença é essa? Que presença é essa? Aleluia. Aleluia, há uma presença aqui. Aleluia. Aleluia. Vira, coloca para mim. Pode ser cantado mesmo, meu. Paulo Neto aí, por gentileza. Que presença é essa? Vem, Raquel, Jorge, você vai salvar. A presença é essa? Presença é essa do Paulo Neto, né? E os obreiros vão estar indo ali preparando para servir a ceia. Vai ser rápido, porque não vai ser demorado, não. Você está passando horário. Mas a presença de Deus está aqui. Vem, Jorge, já vem. A presença, posso rodar, Bíblia? A presença de Deus está aqui, querido. Entre no quarto, feche a porta. Chegou a hora de falar com Deus. Olha o joelho, sinta presente. Ora lá, bara, baixa.
batidas do seu coração acelerar.